senhores, em nome do Sescom São Paulo, sejam todos bem-vindos ao 5º Sescom. Realizamos esta 5ª edição do Seminário de Gestão de Empresas Contábeis com o intuito de proporcionar aos nossos representados momentos e oportunidades de aprendizado, de troca de experiências, de conhecimento de novos paradigmas e tendências. Em nome do nosso vice-presidente Márcio Massal Shimomoto, agradecemos a toda a comissão organizadora do evento, que não mediu esforços, trabalhou meses com dedicação e empenho a fim de proporcionar o melhor para todos vocês. Obrigado a toda a equipe. Gostei muito de ter participado do GESCOM, promovido pelo Sescom aqui em São Paulo. Primeiro pelo sentimento, a atmosfera, a energia positiva, a determinação dos profissionais de contabilidade, empresários, pessoas que são dedicadas a essa atividade, alguns de pai para filho, de avós para netos, demonstram não só o acerto da perseverança e da escolha dessa profissão, com uma capacidade de dignificá-la e fazer dela um mantra nas suas vidas e um belo exemplo aos seus filhos. Gostei muito de ter participado deste evento, espero poder estar aqui nos próximos.